E bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Léo da Hornet. E hoje eu quero ver qual caçador de lenda aqui nessa casa pode ganhar mais dinheiro. Gente, hoje eu chamei vocês aqui. Mano, todo mundo do Caçador de Lendas que quer ganhar dinheiro está aqui nesse momento agora. E velho, hoje esse negócio aí, tudo que vocês conseguirem ganhar no site da Blaze é seu. E se perder? Eu vou transferir Pix na sua frente. Caraca. Se você ganhar 3 mil reais hoje, Boto, eu vou transferir o Pix na sua frente. Olha, eu tô precisando, mano. Dani, se você ganhar 10 mil, vou transferir o Pix na sua frente. Oxe. É na mesma coisa. Viado, eu não vou nem aceitar. Você vai se arrepender. Mano, tudo que você ganhar é seu. Não, eu não vou nem pegar. Por quê? Porque... Mano, o dinheiro que você ganhar é seu, vai estar lá na minha conta. Eu retiro ele, eu faço o Pix, depois eu tiro. Quero ver, tá? Mano, hoje, rapaziada, a gente vai ver, mano, quem dos caçadores de lendas vai ser o mais brabo, o que vai ter mais dinheiro, o que vai ter mais lucro. E, mano, chega de enrolação. Quem quer ser primeiro? Eu acho que assim, o Thiago manja demais, né? Eu vou ser o primeiro. Você vai ser o primeiro? Eu falei, nós. E eu vou mostrar como é que faz, Boto. Fechou. Só quero ver. Mas eu preciso de grana, não vai pegar tudo, pô. É. Não. Gente, eu tô com medo, mano, porque o Thiago é muito bom. Muito. Não é nada. Então partiu, rapaziada, a mais um caçador de Blaze. Bom, rapaziada, eu já tô aqui no site da Blaze. E o que, que é o site da Blaze? Mano, é um site onde você pode fazer um dinheiro extra, mano, apenas jogando, tá ligado? E lembrando que é pra maiores de 18 anos. Aqui, mano, na descrição desse vídeo já vai estar meu bônus, aonde você pode depositar e ganhar um bônus de até 1.000 reais. Como assim 1.000 reais? Por exemplo, se você colocar um valor de 100 reais, você ganha 200. Se você colocar um de 500 reais, você ganha 1.000. Se você colocar 1.000 reais, você ganha 2.000. Entendeu? Mas lembra de usar o meu cupom que tá aqui na descrição do vídeo, fechou? Bom, assim que você já tiver no site da Blaze, você vem aqui depositar. E tem todos esses métodos de depósito. Tem Pix, tem PicPay, tem débito, crédito. Então você pode fazer várias formas de pagamento. O Pix é o mais rápido. E agora, quem que vai começar? Deixa comigo, pai. Você vai igual? Crash, Mine. Eu vou no Mine, vou no Mine. Tem 1.000 reais, pai. Rapaziada, agora a diversão vai começar, mano. Mano, eu tenho 5 mil reais. Ó, tamo 1, 2, 3, 4, 5. Vamos lá, molecada, vai começar. Ó. Ganhei 60 reais no diamante. Rapaziada, o Thiago, ele 212. Tem que acertar os diamantes. Se ele pegar a mina, perdeu. E você colocou só 3 bombas. Exatamente, 3, multiplicador. Dá pra escolher o tanto de bombas que você é por, mano. Isso. Ai, meu Deus, eu vou descer essa fileira tudo aqui, ó. Subindo. Não, calma. Ai, tem certeza, Thiago? Ah. Ai, Thiago. Ai, Thiago. Mais um. Nossa! Retirar! O Thiago... 3.150! Ganhei 2.157! Eu quero meu Pix agora! Ai, o Thiago falou que não ia querer! Não, eu não vou querer! Eu vou fazer o seu Pix agora! Então, faz o seguinte! Não, eu vou fazer o seu Pix agora! Não, você pode fazer o meu pro Boto! Pro Boto? Mentira! O quê? Na verdade, eu ganhei uma! Aê! Boto, você acaba de levar pra casa então 2.157. Eu vou fazer o Pix agora. Faz no final. Beleza. Vai, Boto, você é o próximo. Gente, vai o Renanzinho. Deixa eu ir então. Vai, Renan. Ai, meu Deus. Eu vou no Double, que eu sou bom naquela. Pode ser? Pode. Gente do céu, assiste o vídeo até o final e vamos ver quem vai ganhar mais dinheiro. O Thiago ganhou 200 e... Mas eu quis parar, né? É, não. Se eu for no modo Crash, vixi, Maria. Você fez bem. Não, eu domino. Vou colocar 1.000 no preto, tá bom? Boa. Se ganhar, vou multiplicar pra 2.000 já. Esse aí, rapaziada, se consiste numa roleta de 3 cores, tá ligado? Você coloca qual na cor que você acha que vai acertar. Preto! Ganhou 1.000. Ela já ganhou 1.000. Mano, preto. Pode ir no preto de novo. Olha, lembrando que o vermelho e o preto duas vezes multiplica, né? O branco é 14 vezes. Se você acertasse o branco, ele ganha 14 mil. Só que o branco é mais difícil de cair. Vai. Vou no preto de novo. Isso, boa. Vai. Porque você, ó, vermelho, branco. É, tem um histórico aqui, tá? Dá pra saber o histórico. Preto. Vai. Muita sorte, Fênix. Vai, roleta. Mas agora deixa comigo. Coloca 2 mil agora. E eu vou então de novo agora, pra recuperar o que eu perdi. 2 mil no preto, mano. De novo? Vai. Meu Deus do céu. Ah, Renato, vai dar pra mim, mano. Aí vai dar 4 mil. Se você perder agora, você fica negativo. Não vou perder, mano. Preto. Mano. Boa, foi pra 9 mil. Tinha 7 mil. Mudamos até de fase aqui já. Meu Deus, foi pra 9.
Fechou? Fechou. Você ganhou 2.000. 2.000? 2.000 ganhei aqui? Ganhou. Boto. Boto. Vai, Boto. Vai, Boto. Ganhei 2.000. Obrigado. Eu não vou te dar. Aí, ai, cara. Que você que posso entrar aqui? Eu gravo um videozinho junto. Vai entrar nessa cadeira? Aí eu arrumo um... Nossa, quebrou a cadeira. Ai, a perna. Ó, eu posso ir no Crash? Pode, Boto. Então vou lá no Crash, que o Crash é o brabo, galera. Gente do céu. O Crash, galera, é o seguinte. Vai subir o gráfico e eu tenho que parar antes do gráfico estourar lá em cima. Então eu vou crashar. Vai, tá, vai agora, vai agora. Bora. Você pode botar aqui? Pode, bota, bota. Você tem 1.000 reais. 1.000. Você vai gastar os 1.000 de uma vez? Perdeu. Ai, meu Deus, deixa eu ver se tá gravando. Tá gravando isso aqui, gente. Ó, o Boto vai ganhar. Bora, então pode deixar, agora pode deixar. Deixa eu deixar. Boto, não vai na cabeça dele. Se você perder... Olha que der 2.500 reais ali, você tira. 2.500? Você já vai ganhar... 1.800, 1.900, 2.000. Tira, Boto, tira, Boto, tira, Boto. Tira, tira, tira. É, Boto! É, 2.560. Olha só, olha, o Boto ganha 2.500. Já tá com praticamente 1.000 reais. Deixa eu, agora é a Dani. Agora é a Dani. Ó, o Boto então tá com 1.000. 2.157.000. Mais 1.600. 1.900 aí. Antes de eu fazer um pix pra todo mundo, posso fazer um empréstimo? 2.000 de cada? Não, usa o seu. Não, vou me dar. Multiplica o seu de cada. Peraí, mas não dá confusão. Quanto que dá dano do Boto? Só pra não sair dessa tela. Eu acho que é 8.000, acho. De 2.560 mais 210 que ganhou. Não, esse 2 aqui já é parte do... É, 1.560. 1.560 mais 1.800. Impressa, gente, quando mais. 1.800, Boto ganhou nas duas jogadas aqui. Aquela ganha 1.800 reais. 1.800 reais, com mais o Thiago? 2.157. Marca isso aí, Boto. Então pode? Então vou apostar só o meu, tá bom? Tá. Eu vou com... Só Mines? Vou no Mines e eu vou apostar só... É 1.000 reais que eu tenho, né? É. Eu tenho... É. O que é, Roga? Foi porque você ganhou 5.000. Eu vou botar 5.000. Se perder, ela bota no 5.000. Dani, meu Deus. Se perder, ela perdeu. Se você perder o dinheiro, se você tirar 4 diamantes, você já recupera seu dinheiro. Então, ó, vai, ó. Eu vou ganhar esse dinheiro e eu vou dar o lucro pra vocês, tá vendo? Sim. Meu Deus. Ó. Oxê, oxê, calma! Caralho, Dani! Tá bom, tá bom, tá bom! Não, peraí, 9.000, Dani! Não, deu! Tá com 9.000! Tá bom, tá bom! Mais um! Não, se você não ir, vai estourar! Aí! Tira! Mais um! Não, tá bom, de verdade! Vai estourar! Arranca o mouse, ele arranca o mouse! Ó, eu ia apertar esse, ó! Não, vai! Aí, ó! Não podia ter apertado! 17.000! Eu não vou dar lucro pra ninguém! Você vai dar assim, você usou nosso dinheiro. Você ganhou 6.077. Não, ganhei 11.000. 5 é nosso. Não. É, você ganhou 1.000. Eu ganhei 7.000. 6.077. Léo, faz o Pix. Você quer tentar um pouquinho? Não, na verdade, eu vou recuperar esse dinheiro e vou fazer o... Recuperar, ganhar outra que eu ganhei. É, eu vou ganhar, É melhor, ganhei. Ó, então quanto que eu tenho que te dar, velho? Muito dinheiro. 6.077. E pra você? Eu é 4 e pouquinho, né? 4 e pouquinho? E o do Renan? Sua conta é errada. 2.000. 2.000. Bom, rapaziada, deu pra eles, então, 12.077. Certo? É isso aí. O outro pra Dani. Com 5.000 começou, mano. Bom, rapaziada, todo mundo aqui que eu devo, então, é 12.000 reais. E eu vou pagar vocês no Pix no final desse vídeo, hein? Véi, eu vou fazer igual a Dani, eu gostei desse jeito. Não, não investe meu dinheiro. Não, é o meu. Não, já tá devendo pra nós. Se perder, perdeu. Ah, mas é arriscado, mano. Você só tem 1.000 reais. Eu vou fazer, então... Coloca 2.000. 8.000 reais. Com 3 bombas. 3 bombas, ó. É. Chegou a subir de nível. Você viu? Aham. Ó, 8.000 reais aqui, então. Vai. 4 diamantes só você vai tirar. Ó, já vai ter que ser mais, eu acho, mano. Opa! Já tá com 9.600, mano. 9.600. É muito dinheiro que você colocou. Pô, mano, calma. Opa! 3. 4 diamantes. Não tira. Aí, pode parar. 12. Não tira outro. 5. Mais um. Não. Mais um. Tira. Mais um. Não. Tira, tá bom. Tira. Como que eu tinha? Aí, retirar. Mano, 20. Eu acabo de levar pra casa. Nossa, bota aí embora. 21.000, peraí, calma aí, que eu vou fazer o Pix aqui, você vai falar que é mentira. Eu já dei pro Boto. Você recuperou o Pix, mano, você recuperou o Pix. Ó, então, 12.000 reais. Você não gastou 12, nada. 12.000 aqui, ó. 12.000 menos 21.000. É 21.000, vai. 21.000. 9.000 reais eu recuperei. É isso, né? Você ganhou 9.000 reais. Você errou, mas ganhou de nós. 9.000 reais. Bom, rapaziada, então chegou a hora do pagamento. Vai, Dani, fala o seu Pix.
Então é isso, rapaziada. Dani. Ah, chega de caçador de merda. Ó, quanto que é o valor? 6 mil. 6 mil. Boto. 4 mil. É 4. É 2.800. Nossa, meu, é 2 mil, mano. 2 mil? Já, olha aqui, eu tô com 700 na conta. Agora tá astrando. Ah, 700 então. Vou passar meu QR Code. Ô, gente, passa o QR Code. Deu pra valeu. Passar, que eu fico. Passa o QR Code no meu WhatsApp, eu vou fazer pode. Agora. Você não tem pra onde correr mesmo? É, o dinheiro tá aqui. Ó, gente, o dinheiro tá na minha conta, ó. Só transferir pra sua agora faz um tempo. Ah, tô com 30 mil aqui, filho. Tô esperando, hein? Pode mandar. Manda aqui pra mim, o Renan. Já vou pedir aqui 2 mil reais, pode mandar seu meu QR Code aqui, viu? Não, beleza. Não vou dar meu QR Code, você não depositar pra mim, né? É, não, manda só pra mim. Deixa eu fazer aqui já. Gente do céu. Boto, fica aí, tá? Você é o próximo. Tá bom, eu vou passar pra ti pelo WhatsApp, meu. Não, não tem como, porque daí eu não vou conseguir abrir. Só abre o seu QR Code aí que aqui, eu faço. Aqui, abre, Renan. Eu nunca... Ah, não, então deposita não, pra mim. Que é? Não, deposita pra mim, daí eu passo pro Boto. Eu faço o Pix pra você. Calma aí, você só segura aí. Gente do céu, o bagulho foi louco. Deixa eu... 4 mil reais. Tá bom, né, mano? Minha mãe tá de aniversário essa semana. Ó, deixa eu fazer aqui. Ai, meu Deus. Eu acho que tá dando certo, né? Foi. Aí, rapaziada, acabou de ir. Ah, moleque. É nóis, aqui, moleque. Aqui, ó. Olha lá, transferência recebida de Léo Ruiz Robles da Silva. 2 mil. Valeu, né? Tá valeu, filho. Vem cá, Boto. Vem cá, Boto. Agora era boa. Tchau pra você. Valeu, obrigado. Vem, Boto. Tá aqui meu QR Code. Pode revelar meu nome verdadeiro. Qual que é o seu nome verdadeiro? Meu nome verdadeiro é Felipe. Felipe, mano! Felipe, que isso? Aqui, rapaziada, esse aqui é o do Boto, 4 mil reais. 4 mil reais. Vou fazer aqui, ó, então. Vai, Boto, vê se vai cair aí. Foi? Já! Caiu? Ai, amor, pega as crianças que vai sair. Ah, mano, aí, já tô com a... Eu não vou mostrar aqui, mas eu tô com a grana na... Na conta, fi. Obrigado. E é isso, rapaziada. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E lembrando vocês que o site da Blaze é pra maior de 18 anos. E aqui, ó, na descrição desse vídeo e no comentário fixado, vai dar meu bônus lá pra vocês. Usam, rapaziada, porque vai te dar benefícios. É um bônus de boas-vindas de até 1.000 reais. Então, mano, igual eu falei, se você colocar 100, você ganha 200. Colocar 500, você ganha 1.000. E assim, mano, vai até 1.000 reais. Então não perde tempo, mano. Quer ganhar o dinheiro extra? Vem com a Blaze, mano, porque é top demais. E é nóis, mano. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, valeu, falou e fui.